Oi, tudo bem? Como é que você tá? Opa, cai não, filho. Fica aí. Hoje, como vocês estão vendo, nós vamos ler mais um pouquinho das fábulas de Esopo, né? O livrinho tá aqui, o livrinho tá aqui, aqui em cima tem a lebre e a tartaruga. Ai, ai, vamos que vamos. Hoje nós estamos na... Cadê? Olha o marca-texto, olha que beleza. Nós estamos na fábula 131. Você chegou agora, dá um pulinho nas outras e assista, né, às outras fábulas. Ou escute, ou enfim. Estamos aí. Ah, não tá aqui, tá tudo certo. Um homem tinha uma casa. Ah, fábula 131. O herói. O homem tinha em sua casa o altar de um herói, a quem oferecia muitos ricos sacrifícios. Como sempre gastasse para isso grande soma, o herói lhe apareceu uma noite e disse: "Para, meu amigo, de dilapidar os teus bens, pois se gastares toda a tua fortuna e ficares pobre, me julgarás responsável por isso." Moral da história: assim, muitas pessoas responsabilizam os deuses pelos infortúnios devido à sua falta de reflexão. Esse não tem nota de rodapé. Outro lado, fábula 132. O atum e o delfim. Um atum, perseguido por um golfinho, fazia muito barulho. Quando estava para ser capturado, no calor da fuga, atirou-se sem querer sobre a margem. O golfinho, também levado pelo mesmo impulso, veio parar junto dele. E o atum virou-se, viu o outro agonizando e disse: "A morte já não me é tão amarga, pois vejo morrendo comigo o causador da minha perdição." Moral da história: a fábula mostra que os homens facilmente suportam as infelicidades quando veem que delas partiram também os seus causadores. Partilham, né? Partiram, né? Os homens facilmente suportam as infelicidades quando veem que delas partilham também os seus causadores. 133. O médico ignorante. Certo médico era muito ignorante. Tratava de um doente, enquanto os demais médicos diziam que ele não corria perigo, embora sua doença pudesse durar muito tempo. Só o médico ignorante recomendou ao doente que tomasse todas as providências, pois não passarás de amanhã. Dito isso, foi-se embora. Passando algum tempo, o doente levantou-se e saiu andando, pálido e com passos trêmulos. Encontrou o tal médico, que lhe disse: "Bom dia. Como vão os que moram lá embaixo?" Ao que ele respondeu: "São tranquilos, porque beberam da água de Letes. Mas há pouco, a Morte e Hades esbravejavam terríveis ameaças contra todos os médicos que não deixavam os doentes morrer. Inscreveram seus nomes em um registro. Eles iam te inscrever também, mas eu os supliquei de joelhos e jurei-lhes que tu não eras médico de verdade, que teu nome estava escrito lá erradamente." Moral: a presente fábula condena os médicos sem conhecimento e sem talento, mas que falam bem. Vamos lá. Muitas notas de rodapé. Letes. Letes era o rio que levava os mortos aos infernos. Beber de sua água significa beber de sua água levava ao esquecimento. Morte. A morte personificada recebeu também o nome de Thanatos, morte em grego. Seria a filha da noite, a irmã do sono. Hades. Plutão romano era o deus do mundo subterrâneo, irmão de Zeus e de Poseidon.
Netuno Romano. Poseidon. De Zeus e Poseidon. Poseidon, não, velho. Aqui tá Poseidon, com S só. Não, aí, eu não tô entendendo, mas tá bom. Com eles, dividia o império do mundo. A lenda mais importante sobre Hades é a que conta que ele, apaixonado por Perséfone, filha de Deméter, a teria raptado e a levado para os infernos. Deméter, deusa da terra e do seu cultivo, deixou de lado suas atribuições e pôs-se apenas a chorar. Seu pranto transformou-se em chuva e as terras ficaram tão alagadas que não conseguem produzir. Os deuses reúnem-se no Olimpo e chamam Deméter e Hades. Decidindo então que metade do ano Perséfone ficaria com a mãe e a outra metade nos infernos. Teria surgido daí as estações do ano, primavera e verão, quando a jovem está com a mãe, e outono e inverno, quando ela está com Hades. E um pouquinho de mitologia também, né, para ajudar, porque se não tiver essas coisinhas aqui, né, aí o pessoal borboleta, né, todo mundo borboleta, porque tem uns bagulho muito louco, aí se o pessoal não tiver nota de rodapé, aí a coisa endoida, né. Mas vamos continuar. Fábula 134. O médico e o doente. Nos funerais de um amigo, um médico repetia para os acompanhantes do cortejo: este homem, se tivesse abandonado o uso do vinho, se tivesse usado lavagens, ainda estaria vivo. Um dos presentes disse-lhe então: oh, meu querido amigo, não é agora o momento de dizer tais coisas, quando já nada é possível fazer. Devias ter lhe dado teus conselhos quando ainda os podia seguir. Moral da história. A fábula mostra que se deve prestar auxílio aos amigos quando eles necessitam, e não depois, dando palpites quando é perdida toda a esperança. E aí, como é que você faz? É, porque hoje se tu falar, né, tentar ajudar antes da cagada feita, o pessoal te apedreja. Se tu tentar depois também, sei lá, o mundo tá tão complicado hoje, né? Eu não sei o que fazer, não. Não tô entendendo nada desse planeta, não. Não. Tá muito complicado. Fábula 135. O Falcão e a Serpente. Um falcão pegou uma serpente e a levou pelos ares. E esta virou-se e o mordeu. Ao caírem ambos do alto, o falcão morreu. E a serpente lhe disse: por que foste tão louco? Ai, mamãe. Por que foste tão louco a ponto de prejudicar a quem nunca te fez mal? Merecido é após teu castigo, por me teres raptado. Moral da história. Se a cobiça leva a prejudicar os mais fracos, e se o mal recai inesperadamente sobre alguém mais forte, o cobiçoso pagará pelo mal que fez. É. Famoso zoião, né? Tem zoião, mas fácil pra entrar mosca. Zoião. Ah, milhafre. O milhafre que relincha. Mãe do céu, o que é milhafre? Se eu não descobrir aqui, eu vou dar uma paradinha, procurar um dicionário e falo pra vocês. Um milhafre tinha uma voz estridente. Mas, como ouviu um cavalo relinchando de uma bela forma, quis de todo modo imitá-lo. Nessa tentativa, não conseguiu aprender exatamente o relinchar do cavalo e perdeu sua própria voz. Não ficando nem com a voz do cavalo, nem com a voz que tinha antes. Moral da história: pessoas vulgares e ciumentas, invejando as que têm natureza diferente da sua, acabam por perder sua própria natureza. Olha que interessante. Agora vamos descobrir o que é milhafre. Milhafre. Vamos
Vamos lá. Milhafre, ó. Tô vendo aqui, ó. Beleza? Cadê o dicionáriozinho fofo? Cadê? Opa, cadê? Achei! Primeirão! Não sei se vai dar pra ver, ó. Deve estar invertido, mas é esse aí, mais ou menos. Primeirão! Milhafre! Então lá, né? Segundo Primeirão, o milhafre. É o nome vulgar de diversas aves de rapina, falciformes, de família dos accipitrídeos, encontradas nas regiões quentes e temperadas. Né? Outro nome para ele seria Milano, Miliano, Minhoto, Mioto e Milvio. Aqui está dizendo que ela é uma ave de rapina. Buteo Rothschild, da família dos Aspretídeos, endêmica da região dos Açores, bútio ou queimado. No popular, aqui está dizendo que pode ser larápio ou ratoneiro, né, ladrão. No antigo, milhafre significava mil réis. Então, minhoto. É, devia. É a galinha louca que queria roubar o relincho do cavalo, né? Basicamente é isso. Mas vamos lá, próxima. Fábula 137. Agora deixa eu desligar aqui, porque senão você. Pô, falando em relinchar, essa porqueira vai relinchar. Não precisar do dicionário, eu volto pra cá. Mas enquanto não preciso, eu deixo desligado. O caçador de passarinho e a áspide. Um caçador de passarinho munido de visco e armadilha foi à caça. Viu um tordo sobre uma árvore muito alta e quis pegá-lo. Então, montou a armadilha no comprimento apropriado. Sem perder de vista o tordo, prestando atenção às alturas. Sem perder de vista o tordo, prestando atenção às alturas. E, olhando para o alto, inadvertidamente colocou os pés sobre uma áspide adormecida. Que acordou, ele deu uma mordida letal. O caçador, já à morte, disse para si mesmo: pobre de mim! Ao querer caçar uma presa, eu próprio, sem perceber, me tornei presa da morte. Moral da história: assim, os que tramam planos contra o próximo, eles próprios são os primeiros a cair em desgraça. O tordo deve ser um passarinho. A áspide provavelmente é uma cobra. E o pobre de mim é o tal do caçador, né? Mas eu vou tirar certeza disso aqui. E lá vamos nós ao dicionário. Tordo. Não, meu filho, mas eu liguei. Ah, mas não, eu liguei, mas não ligou ainda, né? Então tá bom. Vamos tentar outro caminho. Tordo. O latim turdus, da ornitologia, pássaro dente-rostro, da família dos turdídeos, de que há várias espécies. Umas sedentárias em Portugal, o tordo visgueiro, o tordo branco e outras de arribação, tais como o tordo pisco e o tordo plusorzal. É, isso aí, tordo é um passarinho. E agora nós vamos ao
Áspide, é isso? Áspide. Isso aí, vamos lá. Áspide, no latim, aspis, ides, no grego, aspis, idos. Substantivo feminino, víbora, vipera aspis, da família dos viperídeos, encontrada na Europa. Armamento, antiga peça de artilharia, figurado, pessoa malévola e maledicente, cascavel, cobra, malíngua, víbora. E vamos para o próximo. Né? Acho que é a primeira vez que eu faço uso de dicionário aqui, mas tá bom. No cavalo e o cavalo velho. No cavalo e o velho. O cavalo velho. Um cavalo velho, já sem fôlego para a corrida. Sem fôlego para a corrida, foi vendido para trabalhar na moenda. Atrelado ao moinho, lamentava-se dizendo: depois de tantas corridas, a que tipo de trabalho estou reduzido? Moral da história: não é prudente gabar-se do vigor da juventude e do renome, pois para muitos a velhice se consome em sofrimento. Tá, você, jovenzinho, vai ficar velho igual a vovó. É, igual a todo mundo. É normal. Hoje você pula, amanhã tá de bengala. É assim mesmo. É normal. É isso. O cavalo, fábula 139. O cavalo, o boi, o cão e o homem. Quando Zeus criou o homem, concedeu-lhe apenas uma breve existência. Mas, usando sua inteligência, quando veio o inverno, o homem construiu para si uma casa e ali se abrigava. Ora, um dia de frio violento, e Zeus ainda mandava chuva, um cavalo, não aguentando mais ficar ao relento, correu até o homem e lhe pediu abrigo. O homem disse que só consentiria se o cavalo lhe cedesse uma parte dos anos de vida que eram dele. Este, de boa vontade, cedeu. Pouco depois apresentou-se um boi, que também não podia suportar o mau tempo. Da mesma forma, o homem respondeu que não o receberia antes de ter recebido dele um certo número de seus anos de vida. O boi deu a sua parte e foi recebido. Por fim, surgiu um cão morrendo de frio e, ao preço de uma parte do seu próprio tempo de vida, obteve refúgio. Disso tudo resultou que os homens onde vivem o tempo dado por Deus são puros e bons. Chegando aos anos que eram do cavalo, são ufanos e altaneiros. Quando chega aos anos do boi, trabalham duro, mas atingindo o tempo que eram destinado ao cão, tornam-se irritadiços e rabugentos. É, enfim, moral da história. Poderia se aplicar essa fábula a um velho irascível e intratável. Irascível? Pra mim isso vem de ira. Vamos lá, vamos ao dicionário. Novamente. Irascível. Pera aí. Ó, estando de partitura. Também serve pra botar livro. Ai, ai. Irascível. Eu acho que irascível tem a ver com ira, mas vamos ter certeza. Né? Nossa, já tá dando isso tudo de vídeo? Mãe do céu, é que eu tô olhando o dicionário hoje, né? Aí realmente a coisa estica um bocadinho. Isso. Irascível. Irascível. Que não pode dominar a própria ira. Irritável. Olha lá, intratável. Intratável. Intratável, que não pode ser tratado. Insociável, soberbo, arrogante. De muito mau gênio, intransitável.
de quem não se pode tratar, refratário, difícil de se fundir. Muito bom. Vamos agora para a última fábula de hoje. Vamos lá. O cavalo e o cavalariço. Um cavalariço roubou a cevada do cavalo e a vendeu. Este esfregava o cavalo e a escova o dia inteiro. Mas disse o cavalo. Se queres de fato que eu fique belo e lustroso, não venda mais a cevada que me alimenta. Moral da história: os ambiciosos seduzem muitas vezes os pobres com belas palavras e lisonjas, tirando deles até o que lhes é necessário. É porque é o cavalariço, né? Cavalariço é o cara que é o... Eu vou confirmar aqui no dicionário de novo, mas, né? Cavalariço é o calanguinho que cuida dos cavalos. Cavalariço não é o cavaleiro. Tá aí, ó, cavalariço. Pessoa que trata de cavalariças ou estrebarias. Estribeiro. Que bota estribo no cavalo. Vou até aqui confirmar aqui, ó. Quem tem o seu cargo de cavalariço. Coches e arreios. É isso aí. Então é isso. Por hoje é só. Falei pelos cotovelos. Era pra ter ficado com 15 minutos. Tá com 22. E eu usei dicionário, aí demorei um pouco mais de tempo, então desculpem. E vamos acabar por aqui hoje, e é isso aí. Ó. Até mais. Cadê? Meu filho, desliga aí. Peraí. Tchau.